Uma boa noite a você ligado no canal João Bahia. Chegando para mais uma live agora à noite, 18 horas 22 minutos. E a gente vai falar aí do Esquadrão de Aço que conseguiu a sua vaga para a semifinal da Copa do Nordeste. E nós teremos jogo importante já no próximo domingo, no sábado, contra o Internacional. Jogo lá no Beira Rio. E também saiu definição agora há pouco, tá? Site da CBF. Mulheres de Aço vão estrear em Pituaço contra as Minas de Brasília. Lembrar, tá? É, o Pituaço estava sem laudo para poder receber jogos do Nacional. E aí, esse laudo foi conseguido, já foi ajustado e esse jogo será. Às quatro horas do próximo domingo, no Metropolitano de Pituaçu, Estarei lá com o Antônio Jacques para a gente fazer essa cobertura desse jogo maravilhoso. Provavelmente Caio Santos também. A gente vai fazer a equipe completa, comentarista, repórter, narrador, a gente vai montar tudo, chegar, arrumar, gestar, deixar tudo no jeito para você acompanhar aqui essa jornada esportiva. Então, teremos futebol no sábado, futebol na quarta, na, no domingo, futebol na terça para Bahia e. Fluminense, futebol, é, como diria aí a, os meninos do daquela brincadeira. Futebol para todo lado. Iaiaô. Teremos quinta-feira também. Futebol, Bahia Cruzeiro, Pitoaçu aí, é, que deverá ter esse jogo em Pitoaçu também. Que é competição nacional. Bahia Cruzeiro sub-20, Brasileirão Sub-20. O Bahia, que no sub-20 está em oitavo. No campeonato, pegando a última vaga da classificatória é, dentro do processo da seletiva do Campeonato Brasileiro. Chegando por aqui, vai deixando seu like, se inscrevendo, comentando, compartilhando, mandando nos grupos, porque é importante demais a gente estar tá trazendo informações pertinentes é, dentro da competição. E aí, a gente tem esses, essa semana lotada de futebol brasileiro, baiano, Bahia, para todos os gostos. Eu gosto de base, tem jogo de base. Eu gosto de feminino, tem jogo de feminino. Eu gosto. Eu gosto de jogos diferentes, de diversas categorias. Aí vamos ter aí é, diversas categorias de jogos diferentes. É, Para é, a gente ter essa diversidade de Bahia. Há muito, né? Então teremos domingo, Bahia, e Minas de Brasília, é, lá na, no Pituaçu, O grupo do Bahia vem com o Taubaté, Atlético do Paraná, Docimel, Juventude, Minas Brasília, Misto e São José. né? Os jogos serão aí dentro. Do próprio grupo para passarem quatro para a próxima fase e aí tem o quadrangular final. O outro grupo é Fortaleza, é Grêmio Recreativo Recanto da Criança, Instituto 3B, é JC Futebol Clube, Remo Esporte Uda e V4 da Paraíba, lá também passam quatro. O grupo do Bahia é um grupo mais centralizado, com times é, do Paraná, São Paulo, da própria Bahia, né? Que o Docimal joga em G, que é de do Rio Grande do Sul, ba Brasília, Mato Grosso e São Paulo. Aí a gente vai ter aí uma série é, muito difícil né para as mulheres de aço, mas elas vão buscar aí essa classificação. Em primeiro modo, a classificação é, e depois a gente busca o acesso. No ano não. E neste ano? E no ano que vem? Em cada cofinho há uma dezena de moedas de um real. Quanto reais? Então a gente vai aí trabalhando com a possibilidade, já que a CBF já largou o doce, de fazer os jogos. Voltar a né, casa de Pitó sul, fazendo aí tudo que a gente sempre gostou aí dentro do estádio, que é torcer para o Bahia dentro da dessa, dessa competição que é tão difícil. Deixa eu puxar isso aqui para cá porque a gente precisa organizar as coisas. Vamos nessa. Oh, é, para começo de conversa, a gente tem uma notícia do Bahia Olímpico tá é, e aí é muito importante a gente trabalhar disso é, o ministro do esporte recebeu hoje Emerson Ferretti o presidente do Bahia no em Brasília o a visita do mandatário tricolor teve como objetivo viabilizar a lei de incentivo ao esporte para captação de recursos para o projeto é importante tá o Bahia ter essa brincadeira de chegar e, e, e se adequar né e eles conversaram muito né, para o Bahia integrar o centro de treinamento olímpico dentro do solo baiano. O Bahia está expandindo as atividades e é necessário conversar com todas as esferas de governo, assim como todas as esferas, as confederações esportivas. Emerson explica, é, e aproveitou para também é, presenciar a, o ministro Devolta do de Tiro do Bonfim com a camisa do clube, com a alusão às fitinhas, que são. Comercializadas em Salvador. Após o, o encontro com o ministro, o mandatário também se reuniu com o secretário nacional de esporte de alto rendimento, a senhora Isane Mar Marques, e em momentos ela esteve acompanhada também por Maurício Ramos, presidente do Marketing Consulting Sports, agência de consultoria é, e marketing esportivos associadas, aí contratadas pelo Bahia. É, Sob a lei de incentivo ao esporte, é, o Bahia permite que os recursos provenientes dessa renúncia fiscal sejam aplicados em projetos para manifestações esportivas, desportivas e paraolímpicas distribuídas em todo o território nacional. Com as doações de patrocínio de pessoas físicas e jurídicas, os projetos de lei são executados para o esportes que atendem crianças, adolescentes e adultos e pessoas com deficiência e também idosos. Emerson, trabalhando para poder ter as coisas da melhor maneira possível, lembrando o projeto do Emerson, o projeto do Emerson é e o projeto do Bahia é a curto e médio prazo chegar a desenvolver um espaço olímpico para evolução dentro do processo do Bahia. Dentro do Bahia. Então, a Emerson Ferretti tem aí dentro da sua expertise, não, mas dentro de tudo que planejou, tudo que planejou fazer é, as coisas da melhor maneira possível. Então, Emerson ajustou, está ah, ajustando as coisas, o, o processo fiscal está ajustando a questão sobre justamente entender é, como funciona dentro de cada modalidade, ajustando o recurso, fazendo parcerias, fazendo tudo de melhor e o melhor de tudo isso, fazendo isso com uma transparência absurda e fazendo com que a gente tenha noção do que está acontecendo no Esporte Clube Bahia. Essas reuniões são deveras importantes, deveras importantes para o Esporte Clube Bahia chegar aonde anseia chegar, que é um, um, um clube que é mais do que um clube de futebol, é um clube de todos os esportes e representar a todos os baianos que aqui é, vivem nessa nessa terra e, e dar ao Bahia a melhor manifestação possível aí para funcionar dentro de campo. O Bahia vai enfrentar O Bahia vai enfrentar o Internacional de Porto Alegre na estreia do Campeonato Brasileiro. E aí é, a gente sempre pensa quando o Bahia vai ao sul do país, o Bahia sempre é vilipendiado, incompreendido e roubado, até, né? É, e aí vai pegar o Internacional em Porto Alegre, com ainda é, com algo a. A definir que é uma maratona de jogos terrível, né? E a gente tem, é, no mínimo, um fator aí preponderante. A gente tem, primeiro, a questão do Inter, que vem numa crise sem fim. O Internacional joga aí com um time com o vestiário aparentemente não tá nada legal, a gente vai trazer algumas notícias até sobre isso, o time tem quatro jogos que não vence, sendo quatro empates, ou seja, o Inter tá numa crise absurda, vou trazer até aqui a, a mensagem, né, do que a gente viu no Twitter do amigo Alexandre Ernest, né, onde o grupo do Inter trabalhou hoje em gramado suplementar, eu vou tirar o áudio que a gente não sabe, né, como é que tá o áudio disso aqui, é, o Inter trabalhou em gramado suplementar, né, visando a preparação do jogo contra o Bahia. as reservas entraram e trabalharam. Quem jogou pouco tempo entrou também. O um empate aí, da equipe colorada no seu último jogo. Né, o Internacional aí, não consegue. É, é, vencer seus jogos, o clima lá para a equipe gaúcha não tem dado certo é, é, dentro de uma questão contra um adversário Muitos a levantar com relação a isso. É, é um time que vai fazer as coisas da sua maneira, né? O trabalho de poder do Inter ele é extremamente questionável, tá? Porque todo mundo olha para o trabalho do poder e não gosta do que para poder pegar um internacional de um trabalho questionadíssimo, um time que não vence há quatro jogos, onde a imprensa local. E detalhe, a imprensa de Porto Alegre, ela pega pesado. A gente fala aqui que a imprensa da Bahia. Não, a imprensa de Porto Alegre, a imprensa gaúcha, ela pega pesado. né é, O empate contra o Real, Tomai, Tomaiapo é, em, em Porto Alegre, né? deixou o clima no vestiário Terrível, né? Lá o pessoal já pede a cabeça do Cudê, né? E aí, meu amigo, fica tudo muito difícil, né? E aí, o Inter que reforçou o elenco, fez as coisas da melhor maneira, tentou é, vencer os seus adversários, foi eliminado pelo Juventude, chegou e é um trabalho que na cabeça dos gaúchos tem prazo de validade, né? O trabalho do CUD tem prazo de validade. É um trabalho que, para os gaúchos, expirou faz tempo. O Internacional não consegue vencer. A equipe gaúcha está numa crise sem limite. O... Vai perder a Lampatrick aí pelas primeiras rodadas do, do Brasileirão. Vai ter aí um problema sério porque alguns dos seus jogadores não estão aí dentro da sua melhor forma, há uma cobrança terrível dentro e fora de campo, os torcedores estão protestando, o internacional vem de uma crise que é, é algo que nós entendemos bem, né? Porque a gente perde o estadual, ontem o clima na Fonte bem amênico, a torcida incentivando, fazendo a sua parte, mas Aparecia que, se o Náutico fizesse um gol, aquilo tudo cairia por terra. E a gente vê um Internacional com tamanha crise. E crise mesmo. Não é uma crise assim, nossa, o Inter está em crise. É, o Inter está é, é, perdendo o joguinho aqui e ali, vai se recuperar já. Não. O Inter está numa crise que nem o próprio Inter consegue entender porque o elenco que o Inter tem não é para estar em crise, o, o time que o Inter montou não é para estar em crise, é um elenco que na minha cabeça é favoritíssimo aí para essa série A do brasileiro e o Inter não está fazendo por onde. O Inter vem para esse jogo é, cheio de, de incerteza e vai olhar para o Bahia como uma, uma possibilidade de se reinventar, mas o Cudê tem uma pressão bizarra, ele já bate é, um, um papo com o magrão em treino e tem aí um, uma joia da base também lá do Internacional treinando com a ICOM, né? Eu queria é, é, passar o carro, por enquanto a direção do Inter mantém o treinamento jogador, né é, blindaram o trabalho do Cudê, né o goleiro Fabrício que chegou que é o um novo reforço vai estar tá também treinou também junto com a equipe é um jogador que vai poder fazer né o Inter não vai ter nem Patrick nem Ener Valência né então vai ser dois desfalques pesados aí para o Colorado frente ao esquadrão de aço no primeiro jogo da, da competição, né? É, vai ter uma pressão muito grande, né? O, o Bahia vai a Porto Alegre, né? Como Franco é, atirador, sem pressão nenhuma, para jogar o seu jogo, para tentar vencer, para poder voltar e estrear bem em casa. O árbitro do confronto é o senhor Rodrigo, Pereira, Rodrigo José Pereira de Lima, ele é FIFA de Pernambuco. Com Francisco Chaves Bezerra Júnior e Luiz Carlos da França Costa. No VAR, o Vitor Carmona de São Paulo, trio é, pernambucano, é, em Nord... o trio é nordestino, tá? É, dois pernambucanos e um natalense vão apitar esse jogo entre Inter e Bahia na estreia do Bahia na competição. Esse amigo apitou Bahia 2-Vitória 1 aí aqui na Fonte Nova Bahia 3 América zero também na Fonte Nova no ano corrente ele é de Jabotão dos Guararapes a gente já viu esse professor apitando aqui na Arena Fonte Nova ele que expulsou aí o jogador Matheus Gonçalves por aquele chute criminoso que deu no jogador do Bahia no lado de fora expulsou bem expulso acho que poderia ter feito outras expulsões também, mas de fato é, são coisas que nós precisamos nos preocupar primeiro com a arbitragem, segundo com o nível de jogo, terceiro com a pressão que a, a torcida do Inter vai exercer sobre o próprio elenco, quarto sobre o que o próprio Bahia vai fazer de diferente para vencer a equipe colorada. E aí a gente precisa pensar a respeito dessas Coisas que o Inter tá fazendo e não tá fazendo bem, tá? O Internacional tá ferradinho, ferradinho, porque não tá jogando um grande futebol, mas não é favas contadas e nunca deixou de ser favas contadas, porque jogar em Porto Alegre é difícil demais, e aí o Bahia vai precisar vencer e fazer as coisas da melhor maneira lá no estádio gigante da Beira Rio contra um time. Extremamente complicado que é o do Internacional de Porto Alegre. Em Porto Alegre, é o Internacional é difícil em qualquer lugar e qualquer time desse Brasileirão é difícil em qualquer lugar e a gente não pode subestimar nenhum deles. Beleza, ai uma aguinha, deixa o like, inscreva-se. Comente, compartilhe. Amanhã, às 18 horas, teremos outra live. A gente vai fazendo nesse esquema. Amanhã sai dois. E a gente vai ter mais uma live né, falando desse Bahia e Internacional aí de, de Porto Alegre. A bola da vez é o Inter, trouxe notícias atualizadas. Carlos De Pena teve a sua rescisão já publicada, deve assinar com o Bahia nos próximos dias. Nesse jogador já está em Salvador, realizando exames médicos. E será jogador do Bahia aí? E a gente ainda não sabe apenas o tempo de contrato. Pelo menos eu, eu não pesquisei a respeito do tempo de contato. Um abraço pro meu freguês no FIFA. E gelão é. Eu vou dizer, eu não posso dizer uma coisa porque o horário não permite. É, o que achou do time ontem? É um time de extremos. E a minha pergunta pra Senna foi justamente sobre isso. E. O CN deu aulas ontem, né? Ontem o Cene vestiu-se de Renato Paiva, brincadeira à parte, e deu aulas, e ensinou, e mostrou, e foi didático. Pela primeira vez eu não vi ele. Como é que eu posso dizer? Ele soberbo, ele bravo, ele retado, sabe? Ele, ele chateado com algumas coisas. Eu acho que o o ou Rogério ele venceu o jogo muito por conta dele poder poder ter feito isso de uma outra maneira e ter feito o jogo é, é mais fácil a sua maneira e ele terminou não fazendo o jogo ele dificultou um jogo que parecia simples colocando o time cheio de volante, meio-campista, e o time sem conseguir armar, sem chutar no gol, uma posse de bola estéreo. O Bahia de Rogério foi um Bahia manjado aquele Bahia que fica tocando bola, tocando bola, tocando bola, tocando bola, tocando bola. E eu me irritei, inclusive, na transmissão. Falei, rapaz, é um time manjado, manjado porque é um time que não faz as coisas da melhor maneira isso é terrível né então é um primeiro tempo com o time manjado aí eu vou até aproveitar essa essa parte para trazer e é muito bom para poder trazer isso porque vocês a gente precisa ler algumas opiniões que elas convergem e até que elas divergem a respeito disso, e aí eu vou trazer aqui ó um, um post do FBF da Depressão, e aí ele fala um pouco de Bahia 3, Náutico 0, Gabriel Xavier não é banco, ganha todas, passa a segurança e o único defeito é recuar a bola demais pro goleiro, Everton de Ribeiro descansado é outro nível chega de de improvisado na lateral, ele é no meio e ponto final Oscar tupinã precisa de mais minutos de frente pro gol, não tem outra ele crava. A Demi erra algumas tomadas de decisões, mas é inevitável. Ele é importantíssimo. sim, segue bem, não compromete. Demonstra uma raça absurda e bons passes. Jean-Luc e o Alexandre, valeu. O cara está sentavinho. Hoje, disse, a só precisa fazer o básico. Não precisa inventar. Foco no internacional. É, eu vou botar essa imagem aqui só para gente ficar com uma imagem legal, porque essa imagem é até boa para capa. É, a gente pensa muito em tudo que esse amigo falou, e é importante a gente pensar primeiro como é que um zagueiro que nem Gabriel Xavier e qual é o pecado que Gabriel Xavier comete ao ficar sendo reserva de Canu, por exemplo. Hoje é, Antônio Jacques me liga e fala: Ah, vamos, é, eu quero que meu pai quer saber quais foram os erros de Canu. Aí, eu quase que eu dizia, rapaz, o erro de Canu foi, né, assinar com Bahia, né? Porque eu posso dizer que o erro do ser humano é ter nascido, porque Canu, ele tenta fazer o trabalho dele, mas Canu, ele é muito emocionado. É muito emocionado, ele se emociona, ele ele vai dar o bote lá nas, lá no ataque, ele falha nas interceptações, ele não faz um jogo tranquilo, ele não deixa o seu companheiro de zaga tranquilo, ele irrita, né? Quem está jogando ao seu lado pela força excessiva de vontade. Eu ontem tava vendo ontem estava vendo de sola e o Pedro certeza disse Porra, a zaga do Bahia é Canu e cuesta. Daí você tira. Os caras não têm zaga. Ou seja, aqui muito se pede para contratar um jogador de fora e a fala do torcedor do Bahia é contrata um zagueiro de fora. Eu tenho uma desnara de um zagueiro que tá pronto. Tá pronto. Tá pronto. Gabriel Xavier, está pronto. Gabriel Xavier e Cuesta é a melhor zaga que o Bahia tem de momento, para mim é um fato. Insistir em Canu é dar um tiro no pé a cada jogo, é viver perigosamente a cada jogo. Ah, João, mas Canu é a desgraça completa? Não, mas Canu posiciona-se mal, toma cartão. É agoniado, é, é, é o tipo de jogador que é, não consegue fazer uma questão de dizer assim: ó, oh, eu vou ficar aqui. Eu fiz a pergunta essa semana foi, foi a semana das perguntas mais, acer, mais assertivas. E a pergunta para Cano não foi: oh, você está sempre lá na frente, deixando seus companheiros atrás, e isso é uma orientação ou é excesso de vontade? Porque a pergunta é essa, mas a pergunta no normal o que o torcedor quer saber, mas que caralho você vai fazer na intermediária do adversário tentar interceptar a bola? Se o seu papel é ficar numa, num ponto defensivo defensivo de jogo porque você é, é zagueiro e é pago para isso, para que você vai ficar lá dentro, no meio de campo adversário, deixando um buraco na direita, fazendo com que seus companheiros voltem para ali recompor e forçando que eles até façam faltas e sejam expulsos? Resende, eu vejo muita gente malhando o Resende pra caralho, e foi o que aconteceu é, muito no domingo. Resende é uma desgraça, Resende, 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 Resende. Mas quem falhou lá na frente foi Canu. A culpa de todo o mal, novamente, foi de Canu. Para além ainda dos cartões, para além ainda dessas outras coisas, a, é um bom reserva, é um cara que vai entrar em um jogo e não vai comprometer? É. Mas é um cara que saindo de, de 11 titular é um cara que compromete, compromete muito. Sobre as outras coisas, quando você entra com o Everton Ribeiro num jogo onde o Everton entra descansado para pensar o jogo durante 45 minutos, ele é muito efetivo. E foi dito que o Bahia jogaria e precisaria de um cara para jogar no lugar do Everton para jogar outros 45, para Everton jogar 45 e jogar outro jogador os outros 45, porque Everton circula melhor a bola, Everton pensa, Cauli muito, muito proativo e há necessidade de um meia para poder ficar na reserva de Cauli para poder pensar o jogo. Ontem eh, ele entrou com Caio e que Caio também fez um passe eh, pornográfico para Jean Lucas e para mim as duas melhores contratações do Baiano no ano são Jean Lucas e Caio Alexandre porque são caras que jogam e, e fazem o time jogar. Então a gente tem esses dois esses jogadores aí que são extremamente sensacionais aí dentro do campo. O Jean com a característica mais de cair pelo lado esquerdo, de atacar a linha, de chegar mais para dentro, de não perder oportunidades. E Caio Alexandre é um cara que é o limpador de para-brisa. Vai aqui, vai ali, toca, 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 faz o jogo andar e as coisas com o Caio funcionam. É necessário ter um pitbull para poder prender, e aí cabe jogar Rezende, é, Jean Lucas e Carlos Alexandre no tripé. Rezende pela esquerda, Jean Lucas pela direita, Carlos Alexandre é, de terceiro homem, Cauli. É, e aí é aquela coisa: ah, eu não quero jogar com o Nove fica. Beleza. Então aí você vai botar Cauli, Tarciano e Biel aberto. Ontem um amigo meu disse num grupo: Rogério odeia Biel. Não. Biel ficou no bolso de Danilo Belão e deve estar voltando para Recife com Danilo, porque Danilo ganhou todas de Biel ontem. Nada que Biel tentou pela esquerda funcionou, porque Danilo Belão botou ele no bolso. Marcou, foi efetivo, não deixou ele passar, jogou bem fez a linha, a última linha ali, perfeita do Náutico, e o Náutico fez o um papel bom defensivo pelo lado esquerdo, pelo lado direito da sua defesa. Danilo Belão botou Biel no bolso. Então, a gente pensa, pô, quando ele tira Biel, bota Oscar, quando ele tira é, Iago, e já entra com Everton, ele já dá uma outra cara, ele já abre o time, e aí ele tem Oscar... E, e Taciano, a primeira bola que tá sendo pegou em condição. A primeira que acertaram no pé dele, ele fez o gol. A segunda, Oscar driblou o goleiro, e fez o gol. Observe que muitas vezes não é. Como é que eu posso dizer a vocês? Não é quantidade, mas a qualidade que a bola chega. Gilberto ontem não acertou um cruzamento. Ah, João, mas é, tem que ver que estava cansado. Beleza, mas. Eu, enquanto lateral, qual é o meu papel? Fazer o papel defensivo, chegar na frente para ir ao fundo e acertar cruzamentos. O gol, o primeiro gol saiu na jogada pela esquerda. O segundo gol, uma jogada de, frente, de centro infiltrada. O terceiro gol, em uma jogada de longa, bola longa para o Caio, pra, do Caio, para o Jean driblar o goleiro. E ontem teve vá sim na Copa do Nordeste. Todo mundo noticiando que não ia ter. E a gente trouxe aqui. Em primeira mão que teríamos o VAR na competição nacional regional. É, então é importante ressaltar que, olha, o Bahia precisa entender as suas debilidades, jogar a favor das suas debilidades, crescer com essas debilidades e vencer com essas debilidades. Rogério precisa entender que Oscar está pedindo passagem, que o, o, o Everton pode entrar apenas meio tempo, que há necessidade de ser assertivo no mercado e trazer um cara para o lugar de Cauli, para quando o Cauli cansar, ter um cara ali, Rezende tem que jogar na primeira linha, na segunda linha de volante, não não acho um, em um jogo específico ou outro, fechar ele na lateral para poder ele ser combativo pelo lado onde um ponto é mais forte, eu acho também que seria uma boa, mas é, a gente teria que ter jogadores que façam a diferença do nosso time do meio para frente e por exemplo se você joga com o, os dois atacantes com Tassiano e com o Oscar você dá essa profundidade com dois laterais que façam esse arco. Do lado esquerdo, Juba, entraria muito bem para atacar essa linha. Se o lado direito do adversário for frágil, do lado direito temos que ter uma consciência de que tanto o 2, que é o Gilberto, quanto o 13, que é o Arias, precisa servir essa bola na área para que os jogadores façam valer essa vantagem de jogar sempre ali. É importante entender: o Bahia precisa deixar de ser um time manjado e um time que joga 60 minutos, 70 minutos, para que as coisas funcionem da melhor maneira, né? é, para que as coisas saiam da, da caixinha, para que pensem fora dela, para que as coisas funcionem da melhor maneira e para que o Bahia consiga, para além de qualquer coisa, para. para para além de qualquer coisa, vencer, convencer e chegar aí em lugares diferentes. Se quer alguma coisa diferente nesse Campeonato Brasileiro, vai precisar de variação, vai precisar usar quem está jogando, vai precisar quem está no banco. Por exemplo, eu sinto muita falta de ver Ratão jogando. Toda bola que Ratão entra, Ratão faz é efetivo, faz gol, dá passe, incomoda. Então, Ratão é um cara que poderia fazer esse papel. Também e eu não vejo mais Ratão figurando entre os titulares, e assim são tantas outras perguntas que termina a pergunta sobre Ratão, sobre Roger, ela se perdendo um pouco dentro dessa situação para poder a gente estar tá, é, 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 trabalhando com relação a essas coisas. Mas é importante contratar, é importante. É, ser assertivo nas contratações, porque ainda tem depena que pode entrar para fazer esse lado esquerdo e a gente pode, é, para além de qualquer coisa, vencer jogos e criar situações que possam ser relevantes para o próprio Bahia para que dê tranquilidade à sua torcida que ela possa até sonhar com resultados positivos dentro de uma série a do Campeonato Brasileiro. ó <laughs> oh. Vamos de chat, tá? Agora vamos de chat aí. A gente vai fazer uma hora. Observe que, por conta justamente de ontem, três horas de jornada, a voz ainda não tá 100%. É... Aí a gente tem aí algumas coisas que a gente vai precisar ajeitar na vida para poder fazer esses jogos de quarta, não serem tão sofridos para quinta. Minhas quintas-feiras têm sido terríveis é... e aí eu preciso ajustar. e eu, eu vou ajustar, vai ficar tudo bem para que a gente possa fazer as coisas. Legais. Eu já falei disso Alanzito Lanzito, Oliveira. Já falei minha projeção é que o Bahia jogue e saia de lá, né? Como Franco é, atirador, né? O que acontecer lá? O que, como diria, o que der, deu? Mas é claro que o meu pensamento é que o Bahia vá para lá vencer o jogo contra o Inter que é um jogo dificílimo. Simplesmente F, porque o Bahia adora levantar um defunto. Calma aí, calabreso. E para piorar, a chance do Rogério fazer merda de novo nos jogos é maior. Eu acho que Rogério pensou muito no jogo do Inter, tá? E quando viu que o que ele fez não funcionou, ele voltou ao quase plano original, né? É, observe quanta vontade entra o Oscar, como entra bem, né? Nos jogos é incrível. O Fernando diz aqui, o um empate seria bom. O Idney ele diz aqui, ó. Boa noite, João. Xavier e Oscar, titular desse time. Menos do que isso, é burrice de Senne. Voltar a tá estar sendo para a posição. Ganhamos mais com isso. E outra coisa, Everton Ribeiro já de um tempo só. Já é velho, né? Já tá na idade. Já é um, um rapaz que, que não precisa provar mais nada para ninguém. Que está aí bem, né? Tá fazendo um papel bom no Bahia. Sim, tá fazendo um papel bom no Bahia. Tá, tá tentando, tá ajudando enquanto tem perna e as coisas estão tá, funcionando quando precisam funcionar. Mas é necessário saber e ter inteligência para girar o time. Iago ontem é, é, fez uma partida discretíssima. E para mim, é o pior em campo, disparado por conta justamente da, da função que assumiu em campo que não deu a ele o protagonismo que o time necessitava uma pena esse é o perigo não vence a quatro jogos mas também não perde a quatro jogos o Inter tem quatro jogos sem perder uma boa noite Léo aí para todo mundo que está chegando tem que ter mentalidade para não perder o jogo no aquecimento fato o N -Valência é Valência diferenciado demais Deixou pra jogar apenas um tempo e toma muito cartão. Aí ele tá falando de cano. Se o Rogério não vê, que estupidão. Tá pedindo passagens Os números falam por si. São cinco gols em sete jogos. Padrão, né? É, inclusive, boa pergunta na coletiva, viu? É, valeu. É, é, Rafael Seixas brinca sempre comigo e diz que eu. É que eu eu estou fazendo raiva para o professor, tem ele que brinca, tem um colega meu de infância também, que ele, rapaz, Rogério vai ficar chateado com a sua pergunta, eu falei, rapaz, eu fico chateado com o time que ele monta o jogo inteiro, aí essa chateação não dói não, ele está tranquilo e eu estou tranquilo, e a gente vai ficar bem aí, feliz um com o outro, né? eu respeito muito o Rogério, mas foi como eu disse a ele, hoje você teve um, um acerto na leitura, no, por exemplo, no Bavi você não acertou a leitura, ele perde um jogador, e quando ele perde um jogador, ele vai ficar estigmatizado, isso vai cortar na carne dele, há de um eterno, né, o, o um cara comentou num vídeo hoje, eu leio todos os comentários, tava tá? vocês pensam que não, mas eu leio, e o cara comentou assim, o Bahia é, o Bahia é, ele perde a oportunidade, ele perdeu o jogo mais importante, peraí, pô, o, se o Bahia é o jogo mais importante do campeonato baiano, onde o Bahia tem 50 é, o jogo do CRB, então não vale nada. Né? E aí aquela coisa, é, é, é um pensamento que a gente tem que é regional. Ah, tem que ganhar do Vitória, mas a gente tem que olhar, aí tem que ganhar do Inter, no meu caso tem que ganhar do Inter, tem que ganhar do Fluminense, tem que ganhar do CRB, tem que, tem que ganhar, meu irmão. E ele disse na coletiva, o problema é que a gente tem que ganhar tudo. E a gente não vai ganhar tudo. Os outros times também querem ganhar. Então a gente precisa pensar a respeito disso aí dentro dessa, dessa função aí do Campeonato Brasileiro, né, é, 2024. Bahia vai precisar, né, mas vai estar tá focado também na Copa do Nordeste, né, e é importante, né, é muito importante isso também. É, se não tem vá, ontem o Bandeirinha cometeu um erro, de, um erro, um erro, é uma barbeiragem em nível várzea. Muito, tava muito atrás, né? E aí, meu amigo, o VAR ontem salvou o Bahia, né? Porque aquele gol, era só mais um gol, mas era um, foi um gol legal. Ratão também fez um bom papel quando foi acionado. Pois é, mas o Trepstar, que ele ontem tava de trancinha, é, até brinquei com ele, falei, fala Trepstar, fala Ratão. Falei com a Ademir, assim, de longe, e aí, salvei e é, até zoar com o cara, mas assim eu fiquei com medo de entrar assessoria ali, a gente não quer. Eu, eu rapaz, eu quero não ser chamado a atenção, eu quero fazer o meu trabalho. E é bem isso, que qualquer coisa que você fala, faz fora, é, nego chama atenção e não tá errado, mas eu quero só fazer o meu. Eu queria zoar. Com, com a... Brincar, né? Perturbar. Falei, pô, meteu o trap, está de novo, tá fazendo falta em campo. Ademi precisa melhorar a tomada de decisão, mas é muito importante, muito importante pelo lado do campo. Então tem coisas que a gente vai brincando, mas a gente precisa que as coisas sejam importantes. É, se Rezini tivesse de volante no último Baba, Canives não teria tomado aquele nó do Dives e a jogada teria morrido antes. É, mas aí tem que proteger Oswaldo pelo lado esquerdo. Eu entendo a proteção de Senna e entendo. Assim, ó, é, eu acho que a gente precisa esquecer um pouco o baiano, lamber as feridas. E ontem eu conversando com a pessoa, a pessoa disse para mim assim: e aí? Já recuperou? Falei, ressaqueado. E a ressaca não é de cachaça, a ressaca é moral, porque a gente perdeu o jogo para perder o título para um time que é inferior mas que batalhou mais do que a gente porque quis mais sabe quando você quer mais é isso a Vitória quis mais e conseguiu e parabéns para o Vitória que quis mais que a gente a gente não teve peças e teve erros de leitura que são terríveis uma boa noite para o Armando Arnaldo se o Rogério é, não arrumar o sistema defensivo vamos sofrer no brasileiro é um crime o Bahia não ter lateral esquerdo de ofício e nem um volante de pegada a lateral esquerdo de ofício Temos está machucado que é o Rian e volante de pegada temos está machucado que é o acertei, ou seja, só quem tem um não tem nenhum. Valência tá fora de jogo, sim, eu já falei sobre isso. É, tá sendo um coringa assim, João, já tinha falado disso. O jogo mais importante é o seguinte, sempre. Eu penso nisso também. Eu queria brincar com vocês de uma coisa aqui, ó. O Globo Esporte botou no alguia do Brasileirão e eu queria brincar com vocês sobre isso. É, vamos montar aqui o nosso o nosso campeão, o, esse negócio aqui é legal, né? Vamos fazer aqui, ó. candidato ao título. Rapaz, não muda muito não, tá? Para mim, candidato ao título é esse maluco, Palmeiras, Atlético, hum, o Flamengo. E é isso aí, para mim, fica entre esses três aí. Quem pode brincar de surpreender? rapaz, quem pode surpreender é o Cap tem jogado, mas Mastrini tem, tem jogado o fino da bola né embora esteja em má fase o Inter o Fluminense sempre pode tá é, e, rapaz é, eu vou botar com muita ressalva vou botar dois times aqui com muita ressalva tá o, o São Paulo e o Bahia eu acho que o Bahia pode surpreender tá e se eu não botar o Fortaleza também, que eu, o trabalho do Voiva é foda. Pra mim, candidato a coadjuvante, aí entra Corinthians, entra Botafofo, entra Grêmio, entra Cruzeiro. E aí o resto, meu amigo. Rapaz, eu, eu não gosto do futebol do Bragantino, tá? Pra mim, essa galera toda aí, meu irmão, vai se esbofetear pra uma vaga no Z4. Pronto, a minha brincadeira... Ela é assim, Palmeiras, Galo e Flamengo. É, aqui, poderia até entrar aqui. até A gente poderia botar aqui, ó. A Como coadjuvante, o Red Bull Bragantino, tá? Deixa eu ver aqui. Deixa eu tirar aqui o Bragantino daqui, porque eu acho que o Bragantino embora eu não goste do bragantino sai mas eu acho que o z4 tem essa entre essa galera aí acho que o vasco sem paier meu irmão um mês sem paier vai sofrer muito tá e aí vocês concordam aí desse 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 panorama eu montei aqui meio que na doida tá então o meu panorama na doida que candidatar o título é Palmeiras, Flamengo, e Inter, Palmeiras, Inter e Atlético. O Inter pode surpreender junto com o Cap, com o Fluco, São Paulo, Bahia, Fortaleza entra ali pela cota porque tem que contratar o time se ficar manjado demais já era e aí daqui pode cair para cá. É, para mim o coadjuvante é Corinthians, Botafogo, Cruzeiro e Bragantino. E candidato à queda, embora eu ache que o goianiense não cai. É, o Emiliano Martínez, o, o irmão daquele maluco lá, é, tá jogando o fino da bola, tá metendo gol demais. Então é um maluco que é um time que pode ficar aí bem aí na Serie A. E o Vitória em Barradão é foda. Então são 23 jogos sem vencer, sem perder. Mas a gente tem que lembrar que são 23 jogos sem vencer, mas jogando. É, contra times de divisão inferior. O único time grande que pegou nessa brincadeira toda aqui foi o Bahia. E não perdeu para o Bahia no Badão. Então, ainda assim, o Vitória tem no Badão como seu fator preponderante aí de, de chegada, né? Vamos é, lá, vamos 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 lá. O Pablo. O Pardal, né? é torcido do Inter e pode dizer que o Bahia vai ganhar fácil. O Inter tá numa baita crise não ganha de ninguém no Beira Rio. Deus me ouça. Deus me ouça. Mas a gente sabe que o Bahia gosta. O Bahia é o necromancer do futebol brasileiro. O Bahia é necromancer. O Léo botou assim: ó, vai Corinthians! <laughs> e o, o Gudetamar botou aqui: Bragantino. Aí, ó. O, o Idinei disse que não concorda com esse futebol é de décimo para baixo. Pegar o décimo tá bom demais. Aí ele colocou aqui. O Gudetamar eu colocaria a Bahia e Fortaleza como coadjuvante o Bragantino como pode surpreender. Respeito. Acho que é uma, uma possibilidade e eu acho que isso pode funcionar. E o Gudetamar falou que concorda com o resto. Eu colocaria a Corinha na luta e o Lion e o Esquadrão como coadjuvante. É, os inscritos aí mudando um pouco. A história para mim é eu coloquei ali porque o Voivoda sempre acha a mão, né? No trabalho e aí ele pode achar a mão nesse trabalho aqui, mas para mim o que me preocupa, por exemplo, é o trabalho, é, por exemplo, do próprio treinador Carpini, né? Ontem ganhou. Eu é, é, fui arrogante na coletiva, as coisas parece que não estão indo muito bem lá. É, mesmo vencendo é complicado. O Léo falou que primeira página ele solta o rojão. Eu fico muito nessa pegada também, tá? Ai, eu tenho visto muita gente dizer que vai ser Libertadores, que o Bahia vai fazer, que o Bahia vai acontecer. Eu digo assim, ó, calma aí, calabriso. Não acho que o Bahia pega essa Libertadores ainda esse ano, não, né? Ainda esse ano. Talvez ano que vem. Ano que vem aí, com mais ajuste, com mais jogadores, com, com uma cabeça mais pensada, com contratações pontuais, a chegada de Iago Borducci vai dizer muito. Quem vem na segunda janela, dependendo do desempenho dos 19 primeiros jogos, vai dizer muito, né? Porque é importante demais a gente entender. Oh, para além de qualquer coisa, a gente vai entender. As forças e as alências que o Bahia terá nessas primeiras rodadas. O Bahia pega o Inter no Beira Rio, depois recebe o Fluminense nove e meia de uma terça-feira. Que horário ruim, Jesus! Aí depois tem o Clássico, com vitória no Barradão, Estalina no Barradão, tá? Estalino no Barradão, para o jogo contra o Vitória da Bahia. Aí depois tem CRB pela Copa do Nordeste, depois tem o Grêmio na Fonte Nova. E aí tem a saída do Bahia para pegar o Botafogo no Engenhão. Né? As cinco primeiras rodadas do Bahia são bem complicadas, meu amigo. As cinco primeiras rodadas do Bahia são bem complicadas, porque é, é, é o que é, diz muito onde o Bahia vai chegar na competição. Então, teremos aí algumas coisas diferentes. Se nos cinco primeiros jogos conseguimos 10, 11 pontos, ótimo. Estaremos pensando em. Acumular gordura contra times que estão pensando em outras competições para poder a gente chegar nessa parte de cima da tabela. Ó, é, o quanto antes o Rogério Ceni, Há quanto tempo o Rogério está aí? É o treinador de uma nota só. O problema todo, Carlos, o César, é que você está amargurado pela perda do Bavi, pela perca do baiano. É só isso. É só isso. A grande verdade. E essa verdade dói no seu coração e no coração de toda a gente. É que todo mundo que critica a CENI hoje está amargurado pela perda, do, pela perda do Bavi. Se ele tivesse ganho o Bavi, nossa, fosse o campeão baiano, nossa, estaria tudo perfeito, maravilhoso. E aí a gente já está soltando fogos e, e, e exaltando o bom trabalho de Rogério Ceni que ontem mostrou mais uma vez que consegue fazer um bom trabalho e que o copo não tá meio vazio. Tá? Eu acho que o copo não tá meio vazio e você e eu e todo mundo precisa entender isso. É bem barril do no Botafogo. Rapaz, é isso, é jogo a é jogo. Porque o Fluminense está disputando Libertadores, tá? Aí é, a equipe que vem depois que é o Vitória, é o jogo da vida, tá? É o jogo da vida para eles e é o jogo da, de uma redenção. O Ceni vencendo pode ter uma redenção. Tá. Então, para o Vitória é o jogo da vida, para o Bahia é o jogo da redenção. E aí o Grêmio, que pensa em Libertadores, já tomou dois pau, já está meio desnorteado. Então vai ser um jogo difícil. A gente vai ter que ter essa leitura de jogo muito assertiva para que as coisas funcionem da melhor maneira possível, né? É, é importante a gente pensar a respeito disso é, e fazer as coisas da melhor maneira, por exemplo, o Botafogo está perdendo fora de casa de momento para o LDU, 1x0, né? é, então a gente tem aí dentro dessa pegada, uma pegada diferente, então a gente tem muitas coisas é, que a gente precisa fazer de maneira diferente para que as coisas para nós soem de maneira diferente, o que o Léo falou que o vice é clássico, é, e clássico é clássico, como já foi mostrado. E como diria um, um, um jogador antigo, clássico é clássico e vice-versa. É por aí. Eu queria. ter uma última coisa que eu queria tratar com vocês, e isso é muito importante, porque vive dizendo que o precisar precisa de um zagueiro. E eu acho que para o, o decorrer da temporada precisa sim. E aí a gente tem é, Robert Renan é, que quer sair do Inter. Né? Ele não foi relacionado no último jogo, ele foi excluído por alguns líderes do elenco e não tem mais clima para ele permanecer lá. Né? A busca de um novo clube, até mesmo para que o atleta não se desvalorize do mercado, Robert Renan, que bateu aquele pênalti de cavadinha na semifinal contra o Inter, foi literalmente escanteado. E para você ver como a, a vida de jogador não é uma vida fácil, o cara bate o pênalti na semifinal. Perde o pênalti, é execrado pelas lideranças e pela torcida, e agora estão buscando um novo, um novo lugar para ele. Bahia, você vai estar lá, eu acho que a gente poderia buscar esse zagueiro para a gente, recuperar ele, fazer as coisas da melhor maneira, trazer e, e melhorar e, e deixar o elenco mais forte. Eu acho que Rogério poderia. É pedir a contratação dele é um cara que poderia vir com um empréstimo com a opção de compra se ele se destacar né a gente vê o que, é que a gente faz é um cara que viria focado né para poder recuperar o seu espaço no futebol e é um cara que poderia fazer as coisas da melhor maneira então eu acho que Robert Renan seria uma boa adição ao plantel do Bahia e Santana também já disse isso no seu, no seu X Acho que a gente poderia trazer esse rapaz para jogar aqui no Bahia, aí como zagueiro. Já que a gente está precisando de zagueiro, é importante ter. Eu acho que o Robert Renan seria uma, um jogador de mais-valia, Jesus, dentro do elenco do Esquadrão. Aí, ó, o. O Idinei o diz assim: o Rogério Ceni não pode ficar preso, é um só esquema tático, tem que ter variações, porque cada jogo tem um cenário diferente. Eu vivo falando disso aqui, eu brinco dizendo que o esquema dele tá manjadinho, né? É, aí o César Augusto diz não João, não é por causa do Bavi não desde que Paiva tá aí, Dorival Júnior tava disponível esse sim é meu técnico aí se Dorival Júnior não ajusta o time você ia dizer que o problema todo era ele e que tinha que trazer CEN a sua cabeça e a cabeça de todos nós que torcemos pro Bahia até terra que ninguém passeia eu não, não posso botar a mão no fogo por nenhum é, treinador nem torcedor do Bahia porque assim a, é, era Paiva Aí a gente é ah, o problema da Paiva. Aí Paiva saiu. Ah, o problema é Rogério. Aí tira Rogério. Ah, o problema é Fulano. Ah, o problema é Beltrano. Ah, o problema é Santoro. Ah, o problema é jogador. Aí traz jogador. Ah, o problema é esse crânio. Aí traz esse crânio. Aí não funciona. Ah, o problema, mano, a gente não dá tempo para ninguém pensar na vida. Rogério teve, tá tendo jogo em cima de jogo, tá cavalado. O cara não treina. Ah, mas a culpa é dele? Não, a culpa não é minha. Ai, meu Deus. A culpa não é minha. Mas o time não treina. Não treina porque não tem tempo. Amanhã já viaja para Porto Alegre, hoje já fez regenerativo. Já treinou no 8 contra 8. Já tentou fazer uma coisa ali, e uma coisa com lá. E aí tem que manter os caras menos cansados para poder funcionar. Se reapresentou hoje, aí foi para musculação, depois treinou. É, de ordem técnica, para poder treinar finalização e cruzamento. Depois é, é, faz um tático, um 8 contra 8, para poder as coisas funcionarem. E Everaldo volta a treinar. Eu acho que dentre todos, Everaldo volta a treinar. Entendeu? Quando Everaldo volta, você tem, ó, Oscar. Mesmo ele pedindo passagem. E por que não os dois? Com o Everaldo caindo pelos lados, como ele faz sempre. Um abraço aí para Eric. Forte abraço, Eric. Boa noite para você também. O César concordando com o Idney. Que legal! Vocês Eu gosto quando vocês concordam, acho que isso é da hora. Então a gente tem aí alguns pormenores, né? Alguns pormenores dentro dessa questão do elenco, alguns pormenores dentro dessa situação aí do Esporte Clube Bahia, alguns pormenores para poder as coisas funcionarem da melhor maneira possível. Então, o Bahia precisa, entendeu? É, alguém precisa de verdade é, entender como é que isso funciona. É bom trazer outros jogadores, é bom ter, dar ao técnico outras opções, é bom fazer com que as coisas funcionem da melhor maneira possível. É bom porque senão a gente vai morrer. Abraçado com convicções burras, a gente vai morrer abraçado com estupidez, a gente vai morrer abraçado com falta de leitura, a gente vai morrer abraçado e morrer abraçado e morrer abraçado como morremos com Paiva, como morremos com <coughs> outros treinadores que aqui passaram, Guto, Wenderson. É, barroca e esse ciclo vicioso que não ia acabar nunca se a gente não fosse vendido. né? E aí a gente dizia assim: Ah, tá sofrendo, mas tá gostoso. A mentalidade tacanha de quem quer ganhar só estadual. E aí a vida não é bem por aí que a banda toca. Aí, ó. E zagueiro, João, nada. Cara, Robert Renan tá dando mole aí, mas eu iria de Gabriel Xavier e traria Robert Renan pra compor elenco. Vamos ficar de canudo de titular é o que parece. Se ninguém gosta dele, o elenco gosta dele. Eu eu, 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 eu acho que não é um bom reserva. Aí o rolão diz assim é o que tem um absurdo só a resenha de volante é devido a devia estar machucado. Eu traria dois meses para jogar na posição de Cauli e de Everton. Acho que na de Everton tem a Demi na ponta para fazer o flanco. E aí eu trocaria, eu entraria de Ademir no primeiro tempo, para dar aquela agonia tá, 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 aquele jogo incisivo pelo lado direito, a dobra com Arias e com Gilberto, um tassiano se mexendo, com a área, brigando por toda a bola soco na cara, murro no dente, gritaria mas só que os caras pensam diferente. Os caras olham e falam assim, ó aquela música de elevador tá ligado? Eles pensam assim. João, eu só dei. Eita, pega. Pera aí, calma. Eu só sei de uma coisa: se o Baiano não ganhar o título, o relevante vai ficar lá mesma. Cara, o que a gente. Vamos lá, César. Seja sem maldade. O que a gente, enquanto time, pode ganhar? Baiano e Nordeste. A gente já perdeu o Baiano. Tem que ganhar o Nordeste. É o que a gente pode ganhar. Ai, mas Copa do Brasil, a gente é o mundo. Não, não vai. Desculpa. Desculpa, vou frustrar você e é assim por isso que o canal não vai para frente. Porque eu falo o que eu preciso falar, e eu não vou ficar falando o que você quer ouvir. O Bahia não vai ganhar esse ano e nem no ano que vem Copa do Brasil e Brasileiro. Esqueça. Forget. O Bahia não vai ganhar Copa do Brasil e Brasileiro. Não vai ganhar. Não amanhã, não esse ano e não ano que vem. E aí, é duro ouvir e dizer isso a você, porque a verdade é nua e crua. O que a gente pode ganhar, palpável, baiano e nordeste? A gente já perdeu o baiano. E outra, ganhar o nordeste não vai significar que está tudo certo para o esquadrão de aço. Ponto. Esse ano, ou a gente ganha o nordeste, ou a gente vai ficar aí batendo biela. Que nem todo ano. Ah, mas que safa é essa? Não é videogame. No FIFA, eu posso abrir aqui depois, se vocês quiserem, uma live e mostrar aí no modo carreira, com um bocado de dinheiro, eu ganho tudo. Mas não é videogame, poxa. É vida real. Tem lesão, tem estresse, tem agonia, tem pressão de torcida, tem arbitragem tem CEP que manda, tem jogo mal remarcado, tem um monte de agonia tem jogador que não encaixa contratar também é um ato bizarro, de risco ó, oh, vou contratar Robert Renan do Internacional exemplo pô, contratei Robert Renan, massa Robert Renan chega para fazer dupla com Gabriel Xavier a primeira chance, Robert Renan dá uma braga. Vocês querem Robert Renan de cabeça para baixo dentro do Dick. Precisa dar chance a Roger. Tira a caula e bota a Roger. Primeiro jogo que Roger não jogar bem, pega a Roger, vira de cabeça para baixo e bota ele no Dic. A gente precisa mudar nossa mentalidade. Eu ouvi de um outro produtor de conteúdo que ele disse o seguinte. Você é louco em tentar mudar a mentalidade de torcedor. Eu falei, eu faço a minha parte. Enquanto eu estiver com o microfone, eu vou falar o que eu acredito que deve ser dito. Mudar o foco, mudar a ideia de. Olha, gente, o Bahia precisa hoje mudar o torcedor, a sua mentalidade. Cara, ontem sim foi vaiado na escalação. Porque perdeu o Baiano para Vitória. Perdeu um dos dois títulos que a gente poderia ganhar no ano: Baiano Nordeste. Quando ele muda o time, quando ele tira Biel e bota o estupinã, vai! Uh! Aplauso! Então, é, pensa a respeito disso. Nós somos provincianos nós gostamos do da agonia para vocês terem ideia de quanto a gente é provinciano que tem gente se incomodando com o Ciro chegando no estádio de manhã cedo a gente é provinciano porra a gente precisa mudar isso propagar essa porra para que a gente saia desse lugar de provinciano de quase interiorano e tenha uma mentalidade vencedora ó vamos cobrar projeto vamos aqui ó City Seni Cadu, vamos lá. Porra, a gente precisa que vocês ganhem os clássicos, porque os clássicos são importantes para nós, mas a gente precisa que vocês vislumbrem um futuro promissor ao Bahia. E não vislumbrem um futuro onde a gente vai ganhar o baiano e o nordeste e vai ficar satisfeito e vai olhar para o torcedor do Vitória e vai dizer assim: Você vai jogar contra quem? Contra é na semifinal, Vitória? É, é, é. Porra, Vitória, na moral, se fode aí que eu vou jogar contra o CRB na semifinal. Vou jogar com Fortaleza ou Esporte na final. Vamos mudar a cabeça. E é difícil. Já eu acredito que o Rogério como técnico vai dar certo nesse projeto, cara. A minha mentalidade não é a mentalidade do grupo City, não é a mentalidade do torcedor. Eu penso diferente. E, claro, eu quero. Que o Bahia vença clássicos, eu quero que o Bahia ganhe estaduais, eu quero soberania e hegemonia local e regional, eu quero. Mas eu também troco essas hegemonias que dão um, um, um pseudo-ar de soberba por um lugar de destaque no brasileiro, por uma final de Copa do Brasil, por um lugar de destaque. E fazer valer as palavras do CEO do CIRI que o Bahia seja odiado. Eu quero. Você não? Cine pode ser o nome certo, sim. Mas ele precisa. Ter visão. Desculpa, Cine. Mas é isso. Não só Cine, tá? Não passa só por Cine. Cine trabalha com o que tem. E aí se ele não tem lateral, a culpa não é dele. Se ele não tem volante, a culpa não é dele. Se ele não tem mais meia de articulação, a culpa não é dele. Entendeu? O Sam é que sempre escreve de caixa alta e eu gosto porque ajuda a ler. Boa noite, Robert Renan. Foi um zagueiro que veio por empréstimo do time da Rússia para ser vendido para a Europa quando começar a outra temporada. Lá que é na metade do ano, por causa da guerra lá. Sabia não? Novidade para mim. Tá escorado no Inter. É, o Bahia com 63 milhões de adiantamento dos direitos de imagem e nada de zagueiro nem de volante. Calma aí, calabriso, Mas a gente tem que cobrar mesmo. Você tá certo. O Robert Renan, zagueiro canhoto, que só entra no lugar de Cuesta. Cuesta é um outro que não vai poder jogar todos os jogos. Aí é foda também, né? É, eu tô vendo é, torcedores do Inter dizendo que os jogadores querem derrubar o técnico. Será que é verdade? tá tendo live no gigante do na voz do gigante quando eu terminar eu vou até para lá para ver, né, para curiar meu amigo Alex, Alexandre Ernest. Tá lá fazendo esse conteúdo e talvez né, o Inter queira derrubar o treinador. O Léo me deu razão, disse que eu tava certo. Não se ganha do nada. Tem que começar a entender que a, é, o que é a competição para depois pensar em ganhar. Bem isso também, verdade essa torcida do Bahia é... essa torcida do Bahia é grande parte da torcida do Brasil. Sobrou até pro pobre do Ciro. Rapaz, eu acho o Ciro icônico. Eu dou risada demais. Ciro eu conheço o Ciro dos tempos de quando tinha o Favela Comedy aqui no bairro, a risada espalhafatosa fatosa. E eu sempre queria saber quem era, né? E eu sou camarada dos, dos caras que fazem show, não sou amigo, não somos íntimos. E aí eu sempre trocava ideia com o João, com, com o Matheus Buente, com os caras, e vem para via Ciro. Aí eu encontrei Ciro na pô. Ciro é Bahia, doente, doente mesmo. E sempre foi isso. Com câmera, sem câmera, Ciro sempre foi essa agonia. Eu adoro Ciro. Assim, não me identifico com o lado da Prezepada, porque eu sou mais retraído. Mas eu acho do caralho o que ele faz, porque para ele funciona. Então, feliz por ele. Eu não faço porque não funciona para mim. Eu não sei ser assim. Falou e disse você poderia fazer um sorte. Disse tudo. <laughs> Brincadeira, amigos. Mas eu disse realmente tudo. O está muito abaixo, é mesmo. Observe os técnicos adversários. Roy Reginaldo, eu vou te dar uma missão. Você tem 10, cinco minutos para me trazer os números dos técnicos adversários que têm melhor desempenho que o Rogério Cini na temporada. Valendo. A culpa é do City mesmo. Mas é, aí a um pegar e botar a culpa do Sen. Ai, porque o Senni, ele não. É... Mano, ontem ele montou o time do jeito que ele montou contra o Vitória com as Reserva. E eu fiquei puto. Antônio Jacques gostou? E eu fiquei puto. Você tem noção de que um cara é puto arquibancada, Tanto que eu começo o jogo assim. É, é isso aí, vamos lá. Desmotivado, que Não fala que você desmotivado, não, porra. Tô desmotivado, porque eu vejo o time, eu vejo a escalação, eu vejo o Iago, e eu fico broxa. É um jogo contra o Náutico, que não vai ganhar nunca da gente, que não ia dar uma cagada. É chato, o Náutico, um jogo chato. E era pra gente dar 6, 7, 8, 9, 3 a 0 no Náutico ontem. E aí eu tô falando muito como torcedor. Entendeu? Eu posso. É, é, eu penso a respeito disso. O Carlos tá. O César tá puto, ó. Contou o respeito, João. Se, se, é, se for para concordar com o João, eu não posso estar tá aqui. Aqui é para ter opinião. E eu respeito a sua opinião, ninguém tá desrespeitando. Só que eu tô dizendo que a gente precisa pensar um pouco fora da caixa. Sair um pouco dessa. Eu só. Ai, se não ganhar do Vitória, não presta. Pelo amor de Deus, quem é o Vitória? Quem é o Vitória? Ah, ganhou, ganhou da a gente. Mais de 50 jogos de freguesia, 20 títulos baianos atrás, dois brasileiros nacionais atrás. Quem é o Vitória? Para de olhar a grama podre e fudida do vizinho e olha pra nossa. Quem é o Vitória? Quem é o Vitória? E o Royal me diz que me falta leitura. Eu li tantos poucos livros na minha vida, dois, e me falta leitura. Mas é isso. Se eu olho <laughs> e penso, rapaz, eu te... observe, quem assistiu a jornada ontem prestou atenção nesse fato. Ah, eu volto e me olhava para já, que você olhava, falta um homem de área. Já quiser. Aí a bola falta um homem de área. É. Falta um homem de área. Aí ele pega e bota um homem de área. Aí eu, aleluia, ele botou um homem de área. A terceira bola que chega nos dois homens de área. Um faz o fake e o outro chama a bola, recebe no vovó, puff gol. Porra, é tão difícil. Não é difícil. Não é difícil ter leitura. E não tô falando isso para diminuir nem, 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 nem destruir o treinador. Mas faltou leitura, faltou leitura no Bavi do Barradão. Quando ele se desespera, quando toma um gol cagado, e aí, porra, bota, preciso de zagueiro, preciso de volante. Ai meu Deus, eu vou. Calma aí, calabreso. Tomou o gol, organiza. Oh. Se joga aí. Cai no chão aí. Ó. Oh. Rezende. Fecha o lado. Ó. Oh. Juba, consegue. Porra, professor, não consigo. Everton, Ademir, corre. Tassiano, tá, tá amarelado. Oscar, ratão. Não quero botar Oscar, não. Oscar é horrível. Quero botar Ratão. Ratão, trepista. Incomoda o zagueiro. Cai pelos lados. Entra com Ademir para fazer tabela. Falta leitura. Ah, caiu, tá amarelado. Iago, segundo volante. Passou, mata. Demônio, para de ligar o micro-ondas. A gente tem. Toda essa. A leitura. Mano, eu de casa ainda brinquei com, com. Quem foi, meu Deus? Com o cara, eu falei, cara, eu não perco esse jogo com 2x0. Com 2x1. Um. E ele perdeu. E ele perdeu. Eu gastei ontem assistindo a, sua, a coletiva com a sua pergunta. Foi uma pergunta pertinente. Ó, uma, o Tiaguinho diz, ó, pra mim o maior culpado não é nem Sene, e sim quem entra em campo, quem entra em campo, Tiago é responsável pelo que houve pelo treinador, eu chego no, no jogador e falo assim, ó você vai jogar pela ponta e você vai ficar só ali ó, vai fazer a ponta, indo e voltando com 10 minutos o cara que não tem físico tá morto ai não pode tá morto porque, peraí pô o time é reflexo de quem o treina. O time é reflexo de quem o treina. E se você treina errado, e se você escala errado, a culpa é sua. Foi o que ele fez no Bavi. Faltou leitura. E quando eu vou no primeiro Bavi, no segundo Bavi, no Bavi da Fonte Nova, que a gente perde o título, e eu pipoco, porque eu não pergunto a ele o que eu queria perguntar, eu dei aquela. jambrolhada. Eu, eu pipoco, não falo o que eu queria falar. E aí ele pega e, e responde o que ele quer responder. E aí a pergunta minha foi uma bosta, ele estava certo. Mas só que ontem eu também tive a minha leitura. Falei: Ó, você fez isso, fez isso. E não faltou leitura lá atrás para você fazer a mesma coisa? Eu, no jogo da Fonte Nova, não teria armas para ganhar o Vitória. Ponto. Fato. No Barradão teria, porque estava 2x0 e o jogo, tava, o jogo era a minha feição poderia até tomar um empate mas o Vitória está em cima entendeu mas é bem por aí ó o Thiago diz assim, os números de 100 na temporada não são bons são bons é, quanto a time de série B C e D quanto a time de série A que foi o Vitória ele jogou quatro ganhou do perdeu uma ganhou ganhou uma perdeu duas e empatou uma sendo que o triunfo na Fonte é... A gente sabe como foi. Um jogo controlado, Thiago. Ele botou 2x1 um e sentou na vantagem. Porque se sou eu, eu falo pros caras, meu amigo, a gente vai tirar a cloaca dessas galinhas hoje. Eu vou botar com raiva no Vitória. Até as horas. E eu tenho raiva do Vitória. Não é porque a Vitória ganhou da gente, não. É porque é natural do. do é a raiva do time do jogo. Não a instituição Vitória, que eu respeito muito. Mas. Ei, Bavi, eu quero que a Vitória se exploda. Uma bomba nuclear assim, boom, acabou, Vitória. E eu ia fazer o time pensar nisso. Estava no estádio ontem e deu uma raiva. E tava faltando cabeça de área. Não tava, porque Rezende ontem estava ali. E outra, eu, contra o um Náutico, não jogaria com o Rezende e Jean Lucas. Aí ele queima minha língua quando o Jean Lucas vai lá e dribla o goleiro e faz o gol. Bingo! Ó, oh. a primeira pergunta era, se Jean não faz o gol, vem cá, para que dois volantes contra um náutico morto? Por que não colocar um Roger Gabriel, um ratão, para poder dar uma mexida nesse jogo de uma maneira diferente? Mas aí ele faz o gol e o que é que eu penso? Calma aí, calabresa, não vou desse jeito, vou de outro jeito. Aí o César agora concorda comigo. A gente vai discordar. César, fique comigo aqui que você vai discordar e vai concordar o tempo todo. E cara, isso é uma delícia. Eu não estou aqui para ser senhor da razão. Vou ter minha opinião e vou falar de uma maneira mais forte. Vou porque é meu papel. Eu vou estar tá defendendo a minha opinião, mas você também tem aqui todo o direito de ter e pode discordar porque eu gosto que discorde mesmo. É, a torcida do Bahia é muito desesperada esquece o um minúsculo baianinho e foca no Pinta no Nordeste e na Vaga da Libertadores não acho que a gente seja desesperado acho que a gente precisa mudar a nossa leitura da, da vida, porque por muito o que a gente vai comemorar o Lógico e Pensamento é baiano e nordeste, e a gente precisa ó, evoluir a mente o que faltou de leitura para Sene e Garra Entrou em campo como um time apático. Rapaz, um time bem... Parecia que tinha ouvido reg no vestiário, tá ligado? Aquele reg bem... Ponto de equilíbrio. sem jogou a merda no ventilador. A ah, boa pergunta. Ele ficou retado ontem. Ele, ele, eu acho que ele ficou meio... foi destaque em um outro canal e disse assim ó, é, é, eu tenho visão devia botar ele com o olho assim na testa, ia ser é massa ia ser é uma boa capa, tá? O olho na testa teu tenho visão João Ontem era tão simples, estupidando no lugar de Iago é, do Iago amor dele, não, eu acho que a mexida dele foi certa, estupidando no lugar de Biel Rapaz, Biel ontem tava no bolso do lateral e ele entendeu. Mano, quando ele tira Biel, eu olhei e balancei a cabeça. Falei, ele acertou porque ele tira um cara que tá no bolso do lateral, que não tava ganhando uma um contra um. Belão ontem botou Biel no bolso, pô. E Mazola ontem perdeu de fazer um jogo mais duro, tá? Porque se ele entra com aquele Gustavo Maia, com aquele Talicinho, ia ser maravilhoso o jogo. Gostei de Everton e Stupiné entrando no segundo tempo. Muito melhor assim. O Jean tem que jogar sempre ali na entrada da área, mandando as patadas para dentro do gol. O cara é cego. Ontem, na hora que ele botou o Everton, eu falei, era só botar a que tava lindo. João, você tem a mesma personalidade e fala o que pensa para o bem do Bahia. É, adoraria que. Eu vou fazer um procedimento depois que eu adoraria que o YouTube, na verdade a bolha, pensasse assim: que a gente saísse do nosso, nosso mundo legal, que é muito bacana, muito confortável até para mim, inclusive, mas que a gente explodisse. É, ter mais opiniões divergentes e convergentes ia ser maravilhoso. É uma fala é, e falar uma coisa sobre o técnico cego: que só observar ele tá querendo, tá difícil. Não gostei nada da resposta que ele deu para você, porque eu achei legal. Porra, acredite, ele começou meio querendo. Depois ele baixou a guarda olhando pra ele olhando assim, meio que encantado com ele respondendo minha pergunta, que para mim é, é, é surreal. É, é, e ele, porra, respondendo. E aí ele fala de amplitude, fala de jogo aberto pelo flanco, como ele. Eu fiquei assim, ó, porra, que massa. E eu confesso que naquele momento eu ainda não vi aí, eu não revi, eu confesso que eu também não revi. Hoje tive um dia difícil. É, eu não revi, mas eu vou rever porque eu quero ver a, a, a fala. Ele pegou um pouco de A, mas depois ele ficou de B, de boa. Eu tô falando do time titular, João. rapaz, ó, Na minha cabeça, na minha cabeça. Meu time titular é Marcos, Ária, Xavier, esta lateral esquerda. Por que eu falo lateral esquerda? Porque o meu lateral esquerdo titular não está disponível, que é Rian. Rian está machucado. Tá? Então aqui eu falo lateral esquerda. Poderia ser Juba. Vamos botar Juba de momento. Juba. tá? É... Não é a dele jogar na primeira linha, ele se sente insatisfeito. E aí vem a polêmica. Rezende, Jean Lucas, Alexandre Cauli e Tarciano, Oscar na frente. Ô Everaldo, esse é meu time. Por quê? Eu tenho proteção com dobra de chegada, tá? Com Rezende ficando com Alexandre e jean no meio armando, Tarciano e Oscar tocando terror. Segundo tempo, Ademir, Biel, Ratão, Everton. Ah, mas você vai tornar Everton reserva? Não, eu vou tornar Everton um cara de segundo tempo. Um cara de 10 minutos de segundo tempo. Entra e muda a história do jogo. Entendeu? Eu acho que é por aí que a banda toca. João Ratão perdeu espaço no Bahia. Eu acho que o grande lance de Ratão é, é foda, porque é, não bota, né? Ele tem opções e ele explode outras opções. Eu queria ver mais de Rafael. Acho que é Rafael Ratão é um cara que ele poderia sempre entrar. Mas tem Veraldo também. Veraldo não é negociado nunca. Nada contra Veraldo, mas eu não gosto do estilo do atacante. É, porque a desculpa dele é que não tinha ninguém para cruzar. Mas quando tinha Evergrande, é, ele diz que a, é pôr bola na área. Estupinã não tem ninguém para cruzar a bola. Fernandão e Gilberto. O time de Fernandão. Eu lembro muito. O Fernandão se queimou na segunda passagem aqui porque botavam o cara para jogar e aí os caras pegavam a bola e davam a bola no pé do Fernandão. Aí botavam Gilberto, arco, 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 arco. Parecia pirraça. Pode observar. Se você parar para fazer essa leitura, você vai achar isso meu. Quando era Fernandão, era bola no jogo, que era a bola estilo Gilberto. Quando era Gilberto, era bola era estilo Fernandão. Só que ontem Everton achou o Oscar que fez um golaço, e isso foi do caramba. Sabe? E é pra lá que a banda toca. Vamos pensar em mudar nossa mentalidade. Parar de viver respirando o que os outros do sul falam da gente e olhar para dentro dos nossos, que a gente tem muita gente boa que faz conteúdo pra gente aqui, da gente pra gente, é conteúdo da terra vale muito mais a pena do que a gente viver a sombra do que eles falam na gente, vai começar o Brasileirão e é o primeiro vídeo a primeira live sobre isso e o foco sim é do Inter de Porto Alegre, o time do Summer, é pra gente terminar, é Marcos, Santiago Gabriel, Cuista e Juba Rezende, é, Caio, Lucas e Caulo e tá sendo estupidão, mesmo time que eu aí ó. nosso time aí Vai jogar e vai ganhar de 4 a 2 do Internacional lá em Porto Alegre. Beleza? É isso aí, meu povo. Vazar a camisa, tá? A camisa vazou. Eu achei estranha. O nome do peixe é Pinote. Sabe pra onde é que eu vou? Eu fui. Tchau, tchau. Eu vou eu vou estar Peraí, pô, que tem uma última opinião aqui. O café, gostei das suas opiniões. Tem gente que é, não aceita a opinião contrária. Gente de rádio, valeu, gostei. Tamo junto, café. É isso aí. Estamos estudando para poder mudar um pouco isso. Ser é a nova, velha geração do rádio. Tamo junto. Na verdade, eu amo a internet. Eu pretendo ficar por aqui por muito tempo. Agora é sério. Se inscreve aí, pô. Fui. <laughs>